Olá a todos os alunos. Estou apresentando um novo fabricante EMED de óticas rígidas, né? Endoscópio rígido nacional. Então nós vamos conhecer esse equipamento. Ele está no estado de São Paulo, aproximadamente do centro de São Paulo. Se vocês observarem aqui embaixo, nós temos aqui o endereço, todo o endereço, telefone. Então vamos dar uma olhadinha no catálogo deste fabricante. Ele está indo como material de apoio, é só fazer o download, perfeito? E nós temos o cabeçalho com todas as, o conteúdo inicial. Eu vou estar dando um aumento aqui na tela para podermos ler algumas especificações técnicas do equipamento. Portanto, aqui numa situação mais ampliada, né? Nós temos a introdução, as características gerais do dispositivo médico. Né? Vocês deem uma olhadinha. O interessante aqui são os códigos. Né? Aí eu quero uma ótica rígida 30 graus. Não adianta, né? Você tem que conhecer os códigos, como a Olympus, qualquer outro equipamento fabricante, trabalhamos com códigos. Estes códigos são que definem o tipo, o modelo daquele determinado fabricante. Isso é muito importante. Os acessórios opcionais, né, adaptadores, pontes de instrumentos, plugs, também têm os seus códigos. O significado dos símbolos, né, isso é importantíssimo. Principalmente isso aqui, senhores, limites de temperatura. Eu sempre friso e sempre alerto os futuros técnicos de manutenção em óticas que cada fabricante expõe o grau de temperatura que a peça consegue suportar numa autoclave. Se lá fala 30 graus, tem hospitais que levam como base, como regra, como padrão, 38 graus na sua autoclave. Então, se põe uma ótica desta dentro de um padrão deste de 8 graus a mais, observa bem que com pequeno tempo, pouco espaço de tempo, a curto prazo, essa ótica vai dar infiltração. Portanto, é importantíssimo, principalmente depois de uma manutenção na ótica, que você detalhe isso, explique isso ao dono da ótica, né, ao teu cliente, que ela não suporta 38 graus, né? Você mostra aí a documentação técnica, é apenas 30 graus. Por que isso? Porque senão você não vai conseguir dar garantia. Se a ótica suporta 30 graus, teu cliente coloca 38 graus, você deu lá uma garantia de 2 meses, está na cara que com 2 semanas vai dar infiltração novamente e o teu cliente vai achar que você não sabe consertar a ótica. E o problema não é com você. É justamente por causa dessa informação, limites de temperatura, né? Isso é importantíssimo. Essa ótica aqui, no caso, ela não pode ser esterilizada nesta condição, ok? Ó, no esterilizado, né? Quando tem esse triângulo com essa mensagem interna, significa que a tua ótica não suporta autoclave, né? Então, é importante, principalmente antes de você adquirir a ótica, ver qual é o fabricante, fazer o download do manual que eu estou encaminhando para vocês, dezenas e centenas de manuais, sem o manual nem põe a mão na ótica, ok? Essa informação é importantíssima, mas aqui é simples, né? Frágil, manual, cuidado, manter em local seco, né? Tem óticas que não suporta umidades. Entendeu? Olha que interessante, né? Se você deixar uma ótica perto de emanações solares, né, de luz, você queima a retina dela, o prisma dá problemas, né? Até na eyepiece, onde você visualiza, né? Para isso tem armários, existe a caixa da ótica. Por que aquela caixa? Não é só embelezamento, nem para a condição de logística, mas também é para evitar raios solares. E por aí afora. Então, toda
todo o manual, todo o sistema instrutivo de utilização, é bom que o aluno leia, que o técnico leia e repasse essas informações para o cliente, e assim sendo, evita-se reclamações posteriores. Nesse item 7 aqui, senhores e senhoritas, limpeza e desinfecção e esterilização. É importante esta leitura. O técnico que não gosta de ler fica a ver navios. Ok? Então, este manual está indo como material didático de apoio a esta videoaula. Tenham uma boa videoaula e prestem muita atenção no sistema instrutivo do manual.